tem vaca. Aí, pô, subiu na calçada. Ela subiu legal, mano. Tá cansado de novo. Pouca coisa, não, não relaxa. Ai. Ambulância aí, ó. Calma, tá tudo bem. Piscaquinha. Dá bem que foi só um pedacinho, gente. Não, foi pouca coisa, já contornou. Dá pra mim. Mas ela balançando aqui, ó. Aqui. Ai, tem vaga. Ô, Lelê, tem vaga. Ô, Lelê, tem vaga. Faz um olhelê, tem vaga.